Colaborativismo é uma das tendências mais interessantes de hoje na internet. Gente que nunca se falou consegue se juntar para poder financiar, seja uma música, um disco, um livro. Quando você contribui para um desses projetos colaborativos, na verdade, você está descobrindo a sua turma. Quando a gente pensa em colaboração, muitas vezes a gente nem se lembra da internet. Mas uma das tendências mais importantes hoje é exatamente usar a rede para poder possibilitar projetos que de outra forma seriam impossíveis. É uma ideia que surgiu com software livre lá nos anos 80, mas quem acha que isso é aplicável só para software está errado. O que é interessante é que hoje gente que nunca se falou consegue se juntar para poder financiar, seja uma música, um disco, um livro e até mesmo a vinda de bandas gringas para o Brasil. Há pouco tempo, o YouTube fez um projeto chamado A Vida em Um Dia, em que ele pedia para gente do mundo inteiro mandar vídeos sobre como era a sua vida naquele determinado momento, editando isso em um único filme. É um projeto muito interessante, mas eu acho que tem projetos bem mais legais. Um exemplo é o DVD Rain Down, que foi feito no Brasil a partir dos shows do Radiohead. Pessoas que foram ver o show espontaneamente colocaram as imagens no YouTube e depois essas imagens foram remontadas e reprocessadas. Outro projeto que eu acho muito bacana é o projeto chamado Star Wars Uncut. Um grupo de fãs espalhados no mundo inteiro resolveu remontar o clássico, o primeiro filme da série Star Wars, lá de 1977, cena por cena. Well, my little friend, got something jammed in here real good. Were you on a Star Cruiser? Help me, Obi-Wan Kenobi. I made it because I wanted to participate in it. It's something I was personally excited about, and you know, I asked enough friends, like, you know, hey, if I did this, would you guys make a scene? They're like, yes, we want to make a scene. First, I split the film up into 15-second pieces, and then I displayed a list of thumbnails on the site, and it was just a big grid, and people were like, I want this scene, and they claim it. Within like 3 days, all the scenes were claimed. Get behind me! Get behind me! There's 473 scenes total in the movie, but there's almost 1,000 submissions. I also allowed the people to vote up their favorite scenes, so there's natural crowdsourcing of like the best content on Star Wars Uncut. It's away! Lucasfilm called me up one day and said, we'd love to meet you, we love what you're doing, and we'll fly you out to San Francisco and, you know, we can talk some more about your project and just give you, basically gave me a pat on the back. No! Maybe Back to the Future would have been equally successful, but I think Star Wars, it permeates all our culture across the world. O site que está todo mundo falando agora é o Kickstarter, que é um site que você pode entrar lá e fazer contribuições para novos projetos. Nos anos 2000, houve um monte de tentativas de fazer projetos em que você financiava as pessoas colaborativamente. Não deu certo. O que que o Kickstarter fez de diferente para ter dado certo? Right now on the site, over $1 million is pledged to projects each week. And overall, in the history of the site, over $50 million has been pledged to projects. The idea is this: take the month of June and gather together all the musicians I know to help me shape and create 30 songs in 30 days. All of our funding is all or nothing. So you set a dollar goal that you want to raise and a deadline by which you want to reach it. If you come up even $1 short of your goal by the deadline,
that no one is ever charged and everyone just walks away and nothing happens. But for many of our larger projects, they're thousands of percent overfunded. Our largest project was seeking to raise $15,000 and it raised $945,000. Every project requires a reward where basically if I give you $10, I get $10 of something in exchange. And it's up to you to decide what that is. Hi, I'm Alex. And I'm Mindy. And we Flashy. That's why we need your help. By supporting We Flashy, you can increase the visibility of cyclists and pedestrians who wouldn't normally wear reflective clothing. The story that I like to tell is about a girl named Emily Richmond who wanted to sail around the world alone. And one of her rewards was for $15, she would take a Polaroid on her trip and mail it to you the next time she got into port. When you have a project running, it's really exciting every time someone gives you a vote of confidence by backing you. As a backer, you're just thrilled to be a part of this thing. You know, you probably really like this person's work and you're really excited to be a part of it. So I think all that together creates a really unique experience that people can share and really get a lot out of. Drunk girls have a couple of heart attacks. Drunk girls are unusually mild, but drunk. São muitos os projetos que permitem as pessoas se juntarem para apoiar um projeto que todas acham interessante. Então, por exemplo, trazer uma banda para tocar numa cidade ou no Brasil. As pessoas se sentem donas do show, então elas se relacionam com aquilo de uma forma bem diferente.